Falando na região aqui de Londrina, ontem um evento foi realizado. Marcado de muita emoção e palavras de paz e conforto, em frente ao Colégio Professora Helena Collodi, uma vigília foi realizada. A pedido dos familiares de Caroline Verri Alves, vítima do infeliz incidente que aconteceu, para não falar a respeito da tragédia ou de palavras negativas. O pedido da mãe de Caroline foi para falarmos a respeito de paz, amor e união. Ela pediu força pela Carol e pelo Luan, para que os alunos tenham força para voltar às aulas. Nós conversamos ontem também com algumas pessoas que estavam presentes neste evento, nessa homenagem. É verdade, é um pedido de paz. O pessoal já está chegando, a população cambeense já está chegando aqui em frente à escola. E nós estamos com o diácono, que é o seu Arnaldo, que ele vai falar um pouco para a gente da situação que vai começar aqui agora. Seu Arnaldo, uma homenagem que o pessoal está fazendo aqui, um momento de paz. O que, que vai ser isso aqui? Nós estamos aqui então, né, nesse ato organizado pela comunidade Mãe Divino Amor e com toda a comunidade paroquial aqui da paróquia Santo Antônio de Cambé, num gesto de promovermos a paz, né? Diante desse momento triste, dessa atrocidade que aconteceu aqui na escola estadual Professora Helena Collodi, onde nós perdemos dois jovens, né, da comunidade, a comunidade se reúne aqui hoje com o intuito de rezarmos. Fazemos um momento de oração, um momento de vigília para promovermos a paz. Nós refletimos que no mundo tem muitos, né, gerando a violência. Nós cristãos queremos promover e gerar a paz. Por isso nós estamos aqui hoje, né, com rosas brancas, flores brancas, cartazes, com o intuito de trazermos, como diz a oração de São Francisco de Assis, né, onde houver ódio, que eu leve o amor, onde houver ofensa, que eu leve o perdão, onde houver desespero, que eu leve a esperança. Nós cristãos, nós seres humanos, somos colocados por Deus neste mundo com a essência do amor, né? É o amor que gera vida. O ódio gera morte, o amor gera vida, né? Então promover, nós somos promotores da paz. Cristãos devemos e somos promotores da paz. Então este momento que a comunidade se reúne aqui hoje nesta vigília é para promovermos a paz. Vamos deixar o ódio para aqueles que já estão carregados com o ódio e vamos trazer no nosso coração o ato de fé, de amor e de esperança, abraçando as famílias desses dois jovens, abraçando a família, né, do Colégio Estadual Professora Helena Collodi, inclusive nós temos professores aqui presentes, e abraçando todos aqueles que diretamente ou indiretamente estão sofrendo por este momento triste aqui na nossa cidade de Cambé e dizendo ainda mais no Paraná e a nível de Brasil. Muito obrigado, senhor Arnaldo. Eu que agradeço, tá bom que tenhamos uma noite, um momento de oração, de partilha, e que isso aqui possa refletir também. Jefferson, só complementando, ontem a mãe da Carol, num discurso dela, ela disse assim: eu peço para que não tenham ódio nem raiva do autor desse crime. Ela falou, porque eu não tenho. Ela falou assim, eu tenho pena dele e da mãe dele por ter acontecido isso, mas ódio e raiva não. Então nós estamos aqui também inspirados pelo discurso da mãe da Carol, a Keller.